E aí, galera do Cifra Club, aqui é Marcelo Barbosa. Aqui é Paulo Schreber e nós somos guitarristas da banda Alma. Hoje nós estamos aqui para ensinar para vocês o riff inicial da música Birds of Prey. Vamos lá? Então, pessoal, nessa música a gente usa uma afinação conhecida como drop D. Só que além disso, as notas das cordas soltas estão afinadas meio tom abaixo do que a afinação standard. Então fica assim. A primeira corda está afinada em Mi bemol. A segunda em Si bemol. A terceira corda em Sol bemol. A quarta em Ré bemol. A quinta em Lá bemol. E aqui a sexta corda em Ré bemol novamente. Agora eu vou então tocar para vocês devagar e depois eu vou passar algumas dicas. Essa intro é dentro da tonalidade de Ré menor e começa com um lick em cima da escala de Ré menor harmônico, né? Essa escala aqui. Com a técnica de palhetada alternada, então. Logo após, a gente tem um pulo de corda em cima do arpejo de Ré menor. Então vai ficar mais ou menos assim. Vai pular da quarta corda para a primeira e depois vai fazer dois pull-offs. Também em cima de uma ponta de arpejo em Ré menor. Depois você vai voltar de novo ao tema inicial. De novo o pulo de corda. Porém, você vai então, em vez de dar o pull-off aqui do Fá pro Ré e depois do Mi pro Ré, você vai subir aqui pro Sol, né? Né? Repetindo de novo, então. Depois tem uma variação no tema, né? Tem um detalhe que, em vez de da guitarra dar o bend, né, dentro da escala do Sol pro Lá, ele vai dar um bend de meio tom, né, dando uma sonoridade diferenciada pro bend. Então, em vez do bend ser do Sol pro Lá, ele vai ser do Sol sustenido pro Lá. E depois vem o arpejo, né, de Ré menor. O arpejo tríade de Ré menor usando, então, a palhetada sweep, que é uma palhetada que tu utiliza usando o movimento... Para trocar de corda, você vai usar sempre o mesmo movimento, né? Eu costumo alternar as pontas, né? Então, ó, aqui você vai tocar a palhetada para baixo, depois pull off. E aqui você vai alternar na ponta, né? Depois, novamente, a acentuação, palhetada para baixo. Novamente, então, a palhetada para baixo, todas para cima, né? Quando chega aqui na parte mais grave do arpejo, alterna e faz um hammer-on, né? Para cima, para baixo e hammer-on.
Então, pessoal, essa parte da música é um dueto em terças. Então, eu vou passar para vocês agora uma dica muito simples de como encontrar a terça da nota que você quiser. No caso, a gente está em Ré menor aqui, então eu vou começar a escala sozinho, tocando as duas primeiras notas, que são as notas Ré e Mi. Quando eu chegar na nota Fá, o Paulo vai começar a mesma escala de Ré menor pela nota que eu havia começado antes, no caso a nota Ré. Olha o efeito que vai ficar. Agora eu vou ensinar a minha voz devagar para vocês. Galera, as explicações da parte técnica dadas pelo Paulo vão servir da mesma maneira para a segunda voz dessa música. O que eu pensei em explicar para vocês aqui é justamente que, inicialmente, eu estou tocando realmente as terças do que o Paulo está tocando, como foi ensinado anteriormente. Só que na hora do arpejo, a gente não faz exatamente a terça, né? Eu estou fazendo o arpejo de Ré menor em uma outra inversão, né? O arpejo de Ré menor dele começa inicialmente do Ré, e ele faz o Ré menor aqui nessa posição. Eu já começo desse Ré menor aqui, saindo do Fá, né? E quando ele vem para esse, eu vou pro próximo aqui. E quando ele tá tocando esse, eu já tô fazendo o próximo desenho do Ré menor, que seria a oitava do que ele fez inicialmente. Outra dica importante para essa parte dos arpejos é que a divisão rítmica dela é um pouquinho chata. São heptinas, né? Ou seja, que álteras de 7. Né? São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 notas. Então, para dividir isso no metrônomo, pode parecer um pouquinho estranho, mas o macete é o seguinte: você vai tocar esse arpejo e mirar sempre a primeira nota no próximo beat. Então você vai fazer. Essa nota aqui tem que cair junto com o próximo beat, no caso. E essa aqui também. Se você mantiver o mesmo padrão de distância entre essas notas e a nota mais aguda sempre cair no próximo beat, o riff vai estar dividido em 7 notas por tempo já naturalmente. Você não precisa se preocupar muito com isso. E outra dica que é importante ressaltar é que na hora de você estudar o sweep, você tentar fazer o movimento aqui o mais natural possível, né? Você não precisa estar dando essas quicadas com a palheta que algumas pessoas, quando estão começando a fazer sweep, fazem. Né? Você simplesmente deixa a palheta escorregar pelas cordas mesmo. Para isso, você tem que treinar devagar e já apoiando a palheta na próxima corda, né? Cada nota que você toca, a nota já repousa na próxima corda. Essa é a dica para você treinar o sweep, para ele ficar natural, né? E por último, conseguir separar as notas, né? Quando você tem assim, pestanas, que a gente está usando bastante aqui, se você deixar o dedo já na posição, as notas acabam se misturando. Então o macete é você rolar o dedo pelas cordas. É um pouco chato no começo, mas depois você pega a manha. No caso, principalmente nesse desenho e nesse aqui. É isso aí, galera. Essa foi a videoaula da música Birds of Prey. Espero que vocês tenham gostado. E se vocês quiserem saber maiores informações sobre o Almar, é só acessar o site almar.com.br.
Valeu. Valeu. É isso aí.